Neste vídeo, nós vamos querer pensar um pouco sobre o que é que podemos concluir a partir da derivada de segunda ordem em pontos críticos. Então vamos fazer aqui um pequeno desenho para perceber o que temos em mãos. Então, vamos supor que nós temos uma certa função e vamos supor que essa função tem um máximo local ou um máximo relativo. E esse máximo acontece quando o x for igual a c, portanto aqui temos o eixo dos x e aqui temos o eixo dos y. Se esta função tiver derivada aqui neste ponto, então a tangente ao gráfico, a tangente ao gráfico vai ser horizontal, vai ter declive zero. Então nós podemos dizer que a derivada de f neste ponto c vai ser igual a zero. Além disso, nós observamos que a derivada aqui em pontos à esquerda de c vai ser positiva, ou seja, as retas tangentes vão ter declive positivo, mas à medida que nós passamos aqui por este ponto, nós passamos a ter declives negativos. Então, os declives passam de positivo para negativo. Eles são decrescentes, estão a decrescer em valor. Então, a segunda derivada, a segunda derivada em C vai ser negativa. Então, e não estamos a fazer aqui uma prova, uma prova rigorosa, mas intuitivamente faz sentido que se nós tivermos um ponto C onde a primeira derivada se anula, portanto é um ponto crítico, e onde a segunda derivada é negativa, então a concavidade ali naquela zona vai ser virada para baixo, então este ponto vai ser um ponto onde a função vai ter um máximo relativo, ou às vezes também dizemos que tem um máximo local. Uma outra possibilidade é nós termos uma função que. Neste ponto C, aqui neste ponto C, vai ter um mínimo relativo. E nesta situação, nós temos uma derivada neste ponto também nula, ou seja, este ponto também seria um ponto crítico. E a tangente ao gráfico neste ponto vai ser também horizontal, vai ter declive zero. Então, neste caso, também a primeira derivada em C. Seria zero, mas neste caso a segunda derivada em C vai ser positiva. quê? Porque se nós olharmos aqui para as tangentes, reparem, elas começam por ser aqui nestes pontos à esquerda do ponto C, começam por ser negativas, ter declive negativo, e à medida que nós nos vamos aproximando aqui do ponto C, os declives vão sendo cada vez mais horizontais e entretanto passam aqui para declives Positivos, ou seja, a derivada passa de negativa a positiva e, portanto, a segunda derivada vai ser positiva neste ponto. Então, se nós tivermos um certo ponto onde a derivada se anula e, além disso, a derivada existe numa vizinhança desse ponto, reparem porque é que nós precisamos disso para que faça sentido calcular a segunda derivada. Portanto, se a segunda derivada nesse ponto também existe, então temos uma de três possibilidades. Ou a segunda derivada é negativa, e nesse caso f vai ter um máximo relativo no ponto x igual a c, ou seja, temos esta situação aqui. Ou temos que a segunda derivada é positiva, e neste caso f vai ter um mínimo relativo em x igual a c, é esta situação aqui, bem, e também pode acontecer que o f duas linhas de c, ou seja, a segunda derivada seja nula. E nesse caso é inconclusivo. Nós não podemos concluir nada sobre o que é que acontece naquele ponto em termos de extremos. Poderá ser qualquer coisa, poderá ser um máximo local, poderá ser um mínimo local, ou não ser nenhum deles. Então vamos ver aqui um exemplo. Vamos supor que alguém nos dizia o seguinte. Eu tenho uma função h e vamos supor que essa pessoa nos dizia que h no ponto 8, no ponto x igual a 8, vale 5. Além disso, essa pessoa também nos dizia que h de 8 é igual a 0. E finalmente, essa pessoa ainda nos dizia que h duas linhas de 8 é igual a menos 4. Então, a questão é, o ponto 8, 5, reparem, o ponto 85, ponto x igual a 8, y igual a 5, vai ser um ponto que está no gráfico desta função, porque h de 8 é igual a 5. A questão é, o gráfico desta função, a função atinge um máximo relativo aqui neste ponto, um mínimo relativo, ou esta informação não é suficiente para concluir nada? Ou seja, será que este ponto é um máximo um máximo relativo? um mínimo relativo ou inclusivo. Baseado na informação que nos dão, Bem, se h' de 8 é igual a zero, então é porque 8 é um ponto crítico. É um ponto onde a derivada se anula, é um ponto onde a tangente ao gráfico da função é horizontal. E além disso, dizem-nos que h duas linhas de 8 é igual a menos 4. Bem, se h duas linhas de 8 é igual a menos 4, é porque estamos aqui nesta situação. Reparem, aqui, por esta informação, nós sabemos que h oito é Menor do que zero. A segunda derivada de h em 8 é menor do que zero. Quer dizer que estamos aqui nesta situação. Quer dizer que f, neste caso h, vai ter um máximo relativo em x igual a 8. Se por acaso aqui a segunda derivada fosse zero, então era inconclusivo. Não saberíamos nada sobre esta função, bem, só baseado na informação que nos davam sobre esta função. Poderia ser o um máximo local, o um mínimo local ou poderia ser nenhuma delas.